Eu quis começar este projeto com os quatro evangelhos, porque são fundamentados desse evangelho. Tinha de traduzir também os outros quatro. Para nós é um pouco a puxar pela pintura. Este é, aliás, um quadro que tem muito a ver com a literatura. Que vida é esta? Que tão cara te faz a companhia? O quê? Estás feliz? Um bobo! Eu vi um bobo na floresta! Um bobo multicor. Que mundo triste. Tão certo como eu. Se atuasse para impedir que houvesse formas de fugir a essa correção da assimetria, a grande razão por que vim cá hoje foi para vos dizer: não deixem morrer as vossas utopias. Eu não deixo. Agora, eu preciso ser apoiado. Todos nós precisamos ser apoiados. O que vocês vão dizer não deixar morrer as utopias.